time para teste. Dois PCs no final. Interessante. A bomb must be located and defused. Located a bomb. This location is planted. Ô, oh, louco. Agora eu acho. Não, cadê o modo multiplayer? 0404. Nem outro, cadê? Lucas, seu microfone tá todo estourado. Tá mesmo. Sério? Sério. Mano, eu queria comprar o Elytra e o Jäger, mas só o Luiz que usou o Jäger. Que puto de merda. Ué, eu usei, ó. É, como é que eu vou usar a solução ficar pegando, porra? Agora tá de boa? Tá, agora tá. Fala mais uma coisa. Alô. Agora tá. Eu vou pegar o dele. A única coisa que eu acho feia dele, é a skin, velho. Muito ruim. Tá. De boa? Uhum. Tá de boa. Tá de boa. Nossa. É agora, tá de boa. É agora. Ah, cara, deixa eu ver um bagulho. Acho que tem um desafio, velho. Cadê? Não, tá dando barulho do jogo? Ah, é. O desafio da Dokaeb eu vou fazer. Ô, gente, gentinha. Não tá dando barulho do jogo? Não. Ai, nossa, isso que... Vou fazer aqui. O desafio da Dokaeb. Tem que jogar 7 partidas nossa, pra ver se pegar a mulher. Porra, veio as missões novas, caralho. Ah, cara, mas podia vir alguma daqueles amuletos que é a... Aniversário do quê? Ah, esqueci de testar a internet, velho. Que saco. Ô, que é J... JTF2 em multiplayer. É uma...
É um bagulho lá, velho. Uma. Uma força de operação especial do jogo. Não, mas. Não sei de quem que é. É, tá, isso que eu quero saber de quem que é. Deve ser do capitão, cara. Não, o capitão é Bob. É, é verdade. Não. Ah, já achei. Nossa, tá aqui. Ah, o headset, tipo, é, tipo... Do que eu tô usando a vida, tá uma porra no headset. Ah, viu, pô. Make your way to its location and defuse it. Caralho, esse barulho mata isso aqui desse mapa. Queria estar skin desse mapa, velho. Skin desse mapa é muito. Lembra aqui. Não adianta, velho. Bota a cara com tudo, mano. Cara, não. Botou o celular pra tocar. Nossa, mano, tem game mute. Mata esse, pai. Não, filha da puta, deitei game mute. Não vai dar pra gente rotacionar. Vou colocar um bagulho. Filha da mãe. Tô sendo avistado. Tem um cara bem ali. Eu posso olhar mais uma vez? É o... Ah, não, é o Smoke, o último. Eu vou smoke. Eu olhei pra caralho ele. Ele tá ali, ó. Eu deitei ele, na verdade. Mas já deve ter. Aqui. Faz um plant. Ah, tá plantando. Planta na B. Não. Tá fino. Destrói o. Ô, Jacal, se preocupa ali, eu vou proteger aqui as tuas costas. Daqui eu caio, daqui eu caio. Tá, matei o eco. É a caveira, tá lá fora, pessoal. É a caveira. Ô, Rico, dá pra ir aí. Ah, tá no sapão. A sapão. Pula, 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 pula. Ia matar na faca. Nossa, mano, o cara passou na frente, velho. Eu matei o cara sem querer, mano. Mas no cu. Ah, mano, eu ia ficar em primeiro. Eu perdi 100 pontos, velho. Vai se fuder. É sério, Lucas, tua voz tá muito alta. E eu consigo me ouvir e ouvir o som do jogo. Ah. Pra mim tá de boa. Agora. Depois eu tenho que sentir. Mano, o volume do Lucas tá em 18% e eu ouço ele como se fosse nosso. E o meu microfone tá em 20%, tá ligado? Nossa. Você, mano. Pra mim tá de boa. Tá normal. Só tem uma pessoa vendo a live agora, que é o meu próprio. Protect the bombs. Até que ele também não tem ninguém junto. Eu vou ver, mas eu tô, só tô jogando, porque é que se eu ver agora, minha net vai ficar um lixo. Eu não vou colocar o Jäger agora não, senão eu tenho outro. No command deploy! Olha o cara passando na frente. Gaming, o maluco não tá bom. Caralho, já?
Mano, esses caras... Os caras ficam copiando esse trocão. Olha lá, outra. Lembra daquela personagem que eu falei? Que ela faz como... Fugiu. É como ela vê, tipo um... Mano, ela já gastou tudo aqui, dois. Desliga aí, Ben. Olha esse mouse, velho! Porra, mouse. Os caras estão smokando. Ai, galera! Sim, agora eles não estão ouvindo. Não tô, não avisa, né? Aqui tem uma Sophia ali, ó. Que os caras. O cara plantaram, velho. Caralho, mano, 5-2 de vida. Pega o defuse, vai. Caraca, mano. A Ashe pinou em mim, velho. Muito assim. Melhor replay de final de partida. Ah, uma pintura. Matei a Sophia e uma do Caeb ali no fundo deitada do nada que eu achei. Mano, a Ashe pinou em mim e eu consegui atirar na cara dela. Cara, eu tô lagado, velho. Não sei por quê. Não, não tô não. O Hiro tá lagado pra caralho. 244. Exatamente. Mas tá dando pra jogar de boa, sei lá por quê. A internet tá meio jogando. Cara, tu sabe, né? Quando tu faz stream, pega muita internet, né? Então, por isso. Sim, muito bom. Caraca. O YouTube já tem essa ferramenta, tem meu tipo. O YouTube já é ele que tem essa ferramenta ou você que instalou tipo alguma coisa pra. Ah, tá. Mas ele tem essa ferramenta. O YouTube, tipo, a ferramenta do YouTube é muito cocô. Ah, tá. 10 seconds to go. Insertion in 5 seconds. Proceed to bomb location and defuse it. The computer is now secure. Deixa de destruir umas câmeras agora, pô. Não vou ser que nem aquela ribana com sei lá o que na cabeça que usou os dois negócios seguidos, velho. Destruí três câmeras aqui fora. Beleza. As três que dava pra pegar a gente aqui. Puta, posso matar. Alguém... Tá aqui, atrás do... Da mesa. Não, saiu, mas... caveira saiu. Tem alguém muito minha. Vai na porta, vai. Boa. Tem um Lesion ainda, tá? Eu tô ligado, velho. Cara muito minha. Eu vou tocar o celular. Beleza. Toquei. Bomba lógica armada, velho. Por que bomba lógica? Vai mais direito. Meu, cara. Vai lá matar o Lesion. Ele tá com. Não, calma aí, se ele aparecer aqui na porta, ele morre. Eu não tô com medo de parar. Tá, vou tacar só um drone só pra ver. Se ele mudou de posição ou não. Ah, ele tá aqui mesmo, é. Ah, pulo. Posso cair da bomba, na bomba dele por dentro. Eu tenho um computador, cara.
diffuser has been secured. Guarda as câmeras. You have dropped the diffuser. Galera, tá aqui comigo, tá aqui comigo. Ama ela. Ela tá presa, velho. Cuidado com o outro lado. Nossa, valeu. Pra mim, você atirou no lado dela e pegou. Pra mim também. Nossa, deu uma puxadinha ali, mano. Hitbox, teste. Melhor hitbox do mundo. Nossa, a janela tá fechada e eu tô com a luz acesa. Como gastar meu GG? Caralho, nossa. Que lindo isso. E tá chovendo pra caraca. Cara, eu já completei uma missão missa, pá. É, já completei uma. Nossa, ganhei FOPE com 15%, velho. Ô, louco! Caraca, velho. E quase que eu não ganho, mano. Parou na pontinha daí. E eu com 16,50, não ganhei. Eu tô com 17, não ganhei. Cancela aí quem tá aí no, como dono da party, pra só pra eu abrir aqui o FOPE. Rapidão. Eu comprei o Jäger ontem, mano. Eu ainda nem joguei com ele. Vamos ver. Que vai vir. Ah, só vim essa cor, mano. Tá vendo o negócio pra arma da Twitch? Pode começar aí. Calma. E aquela skin da Ash que foi de presente pro ano 3? Como é que ganha? Tu tem que esperar essa aquela merda. Porque, tipo, é uma Elite que vai lançar pra Ash. Ah. Eles vão dar de graça o uniforme da Elite. Ah, tá de boa? Tá, agora tá. E agora? Tá de boa, hein? Eles vão dar de graça. Agora tá horrível. Epa! Agora ficou horrível. E agora? Exatamente. Agora tá de boa. Agora tá bom, agora tá bom? Uhum. Beleza. Botei a sensibilidade no 100 antes. Um cara chamado Drop, sei lá o que. Vou desinvite o game, quem que é isso? Mano, o bot do rato, ele tá flodando, velho, a live dele, mano. É mesmo. Toda hora, velho, quando alguém envia uma mensagem, do nada chega uma mensagem e é o bot. Quer ver? Porra. Chato pra caramba. Agora não flodou. Só porque eu quis mostrar. Tô com 69. Oi. 79.963. Por pouco que eu não passo. Agora. Aí, eu gosto desse mapa. Esse mapa é muito ruim, eu não gosto desse mapa. Esse mapa, velho. Caraca. Lucas delicado como sempre, com seus arrotões. Cara, Glaze, vamos focar nesse mapa. Mas os corredores são muito estreitos, como é que ele é bom? Caralho, quase saí da partida. Só que tu pode tirar da janela do avião. Pra pois... dentro. Ah, o tiro do Glaze Vara, esse... Cara, é o único. É o único tiro que vale. Quando lançou do Caeb, o Vigil, a 12 dele também falava manovara. Falaram, né? Mas era fake. A 12 só o tiro é uma sniper? É a 12 dela é uma sniper? É, literalmente, cara. Parece uma sniper. Se botar uma COG naquela puta, geral vai usar só a do Caeb. Tá, falaram. Sniper. Tem Jäger. Filho da puta. Foi tu que destruiu? Ah não. Quase meu mês tem. Vocês falam verde. Não tem erro. Nossa, cara. Foi. Porque se tivesse R, seria 5 seconds before insertion. Como não tem, é bird. Vigil. Ah, nossa, mano, na hora que eu fui atirar na câmera, destruíram um... Ativa essa porra, filha da puta, escravo do demônio. O Dario fugindo de um... Tá porra, ah, precisa que tinha matado, nossa, muita gente pra caraca. Ô Lucas, eu já destruí a câmera daí, tá? Só pra avisar. Eu já matei, não! Ah, olha o sanguinho do cara, mano, como seu cara morreu, velho? Easy peasy, lemon squeezy. Ah, tá, o moleque da...
located a bomb. Friendly, last operator standing. Op 4 neutralized. Mission successful. Caraca, fazer e aí, cara? Protect the bombs. Be advised, a bomb location has been compromised. One op four remaining. No.
Loading new mag. Where's the rest of you? Breaking your head. Op 4 eliminated. Mission successful. Melhor replay de final de partida. We need to locate a bomb. Drone has found a bomb. Seconds to insertion. The diffuser is now secured. Proceed to bomb location and defuse it. Ready to go. Enemy located. Opa, valeu. Escrevi. O cara tá escrevendo, mano. Valeu. Located. Caraca, que pixel, cara. Vai vir pra tentar chegar aos 20. Internet não muito boa. Live de péssima qualidade. Diffuser is active, protected at all costs. Um dia eu chego lá e eu tô fazendo uma live gripada. One out of four remaining. Op 4 eliminated. Yep.
esquece. Yep, MS, yep. É até legal ficar tarolando isso aí. Boa! Vou contar você pra jogar em você, tá? Olha, cara, eu não sei se é muito bom ranked não. Olha, eu não sei se é bom ranked não, mas... Ah, não. Vamos casual. O cara que eu mal conheço já quer ir ranked comigo. Eu, minha net tá bugada, né? Eu não consigo fazer muita coisa não. Yep. Ah, não tem nem varrels. Yep. Aquele momento só a net laga. Nossa, o cara tá pistola. Live family friendly. Essa aqui é uma live family friendly. Secure the bombs. Located a bomb. Protect it. Ready. I'm reloading. 10 seconds remaining. Eu perco o ponto, mas eu tá curtinho. O cara que tentou... 5 seconds and counting. Alô. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. Valeu pelo teco-teco, cara. Assim. O cara me fuzilou ali. Op 4, last operator standing. Oh,
administering aid. New feed up. Four eliminated. Mission successful. Em breve chegaremos aos 20k. Need to use your drone to locate a bomb. Your drone has located a bomb. Cara, esse nada ele paga aqui a foto. Corrido. 5 seconds to insertion. Tiro. E quantos inscritos? User is now secured. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Você tá fazendo live, né? Tem... Tem alguém vendo ou não? Tem, eu tô vendo. Eu tô vendo. Triste pra caralho. Freezer, four last stop standing. The diffuser has been secured. Do jeito, e olha pra direita. Pula o escudo, olha pra direita assim, mano. Planta, planta. Tô esquerda, tô esquerda. Firo, meu colega. Ganta mal assim, não vai conseguir muito esquerda, não. Secure the area. Keep the bombs protected. Agora eu sei. Agora eu sei. Door bomb secure. Location compromised. Plan accordingly. Alguém reforça o frigorífico? Reinforcing the wall!
Aqui onde eu marquei, ó. Vem cá. Down to 5 seconds. Ah, beleza. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage. Nossa, agora eu tô com 80 de MS, que milagre. Where's the rest of you? Breaking your ally wasn't very challenging. But I found ways to have fun. Friendly, last operator standing. Mission failed. All friendlies have been neutralized. We need to locate a bomb. Drone has located a bomb. 10 seconds. 5 seconds to go. The diffuser has been secured. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Cover the diffuser. Tá em cima. Loading. Eu acho que tem um cara aqui, guys. Olha aqui, olha aqui, olha aqui, ó. Meu ping. Tem um cara aqui, ó. Olha aqui. Tá muito legal olhar a tela do Rio. Ele tá tudo lagadão. Ah,
tá zoando, faz todo mundo morrer pra ela. Ele é gostosona, velho. Pega o defuse, Hiro. O defuse tá lá embaixo. Porra, vai lá e... The defuser has been recovered. Aê, porra! Quarto só com assistência. Aê! O Hiro. Tem Discord. O meu grupo de Discord tá na descrição da live. Aê! Opa! O que é isso? Uma skin pra arma da Ashe? Ah, ainda mais bonita do que a que eu tenho. O que é isso? Barricade the room. We need to protect the biohazard container. Vou deixar aberto os mortos, hein? Melhor fechar, cara, porque ó, se você chegar perto, você corre todo mundo. Aí não, deixa aí assim. Certo, qualquer coisa a gente te chama. Se o pau começar a comer aqui, a gente te chama. Não caco, eu taquei gás sem querer. Eu não faço,
Tem Sofia aí. Ela? Sofia caída. Que recruta eu tava fazendo aqui? Boa, campeão. Gritos aqui comigo. Deixa eu interrogar, não! Ah, boa! Ué? Mano, é porque, tipo, eu acertei uma. Só uma bala, né? Mas. Eu ia interrogar ele, mano. Mas antes da. Do que? Você ia, que pena! Ai. Mano, eu ia tacar gás. Só pra zoar, né? Não, claro, seria não. Uma pena se fusassem todo mundo. Não teria culpa ninguém. Mas tem caveira. Ah, já achou já. Tenta lixar o container pelo menos. Fica melhor, fica mais fácil. Eu não entendo porque a Sofia não lutou pra se levantar. Pra dar o DL. Ah, porque quando. Porque tipo, se o cara se levantar, ele se levanta com um de vida. Às vezes ele tava contando com um amigo pra ajudar. É, mas. Então, mas ela volta com um de vida, e acho que se bobear o cara tava esperando alguém reviver, porque ele voltava com 50. Ah, ela também volta com um de vida? Não, ela não. Não, só Zofia. O Doc também, ele se revive. Sim. Ah, mas o Doc é outra coisa. É o dele. É o Doc e a Zofia, só que qual? Oh, ó. Oh. Deixa que eu abro. Beleza. Nossa! Nossa, quem foi isso? Ah, mano. Poxa merda. Ah, mas eu matei o meu seu, hein? Tá me interrogando pra saber. Me interrogando pra saber. Quê? Agora vai me interrogar. Falou pra você. Hiro, não deixa me matar. Tá de baixo. Reloading. Caralho, Hiro. Entra assim não, velho, desesperado. Não sei o que é. Pegar a cara. Mano, foi mal, eu ia matar ela no negócio. Na não, relaxa. Cara, tô me mirando no pé. Qual é? Só mais um, vai, só mais um inscrito. Alguém me explica como joga defuse? Que? Alguém me explica. Fuse não. Alguém me explica como é que joga defuse? Fuse. Cara,